continue. Primary access points to the tower were destroyed in the explosion. The pipeline is damaged but still intact. There are thrust boots in the maintenance hangar. You can use them to traverse the pipeline. Mate a velha. Nossa, é aquele lá. É a caveira. Lagandinho aqui, na caveira. Oh, muito obrigado, Vladimitrios. Tamo aí, né? Na sensualidade. Aquela sensualidade padrão. Tem alguma coisa que eu não tô vendo, que tá meio óbvio, porque... E aí, velho? Sério, meu, tem... Tô enxergando alguma coisa aqui. Porta não abre. Só que não vai estourar. Só que não sobe. Ei!
bota ali. Não, velho, esse jogo não é de medo. Esse jogo é ação frenética. Tem um bicho falando aqui que aí esse tá me dando medo, velho. Também não é. Não tem pulo duplo, não tem nada, velho. Que eu faço? Então, daqui a pouco eu vou fazer mesmo, porque... Véi, eu não sei o que eu tô... Tem alguma coisa muito óbvia que eu não tô vendo? Então, normalmente você tem que pular em coisa verde, isso aqui tá verde, só que eu não chego lá. Templo duplo. Eu tenho que entrar ali. Cara rosnando por aqui. Será que bugou o jogo? Um elevador, então. Isso aqui é um elevador, certo? E como é que eu faço ele andar? Se ele andar. Aqui o negócio entra, vem aqui e sobe aqui. Bugou o jogo, acho que vou dar um reload. Vou dar um reload aqui, ó. Reload checkpoint. Vamos ver. Demonic presence, but not safe. Quero cair lá embaixo agora, pra não dar esse pau de novo.
Tinha bugado, velho. Tinha bugado, o jogo agora abriu. Aí. Completed in 2127, based off a prototype developed by Samuel Hayden's research team, the Argent Tower, also known as the Argent Endeavor, is the UAC's crowning achievement. Minha botinha bela. Argent Energy. Double jump. Give yourself to the cause. Double jump. Agora sim. Aê! Runa 31, ele é munição, mas eu ainda não vou equipar essa. Nossa, não achei, velho. Acho que eu tenho que fazer um caminhozinho. Um segundo. Peguei a runa. Chupa. Demônio. Jump, meu filho, double jump. Nossa, coisa linda. Pra lá, né? O cara que inventou double jump tá de parabéns. Red.
mais vida de novo. 150. Pra onde eu vou? Daqui. Mais um. Não sei se era para eu ter feito isso, mas deu certo. Acho que era.
lá que eu tenho que ir, mas espera aí. Unleash your potential with the UAC. Watch damage. Lugar estranho. Safe levels. Ah, tomou no peito.
encerrar ele. Demonic presence eliminated. Lockdown disengaged. Energy signature indicates that it is nearing the top of this Argent facility. If she ruptures that accumulator near the Argent thing, she could open a portal to their world that we will never be able to close. Mas...
Nossa, olha o tanto que eu subi já. Já tem mais. Mano, cara, é muito UPG 3 esse mapa, velho. The road to hell is paved. Calma que a gente consegue. The road to hell is paved. Ainda bem que é aqui, né? Energy.
muita coisa pra subir ainda. Tipo, muita. Sério, velho? Calma que a gente consegue. The road to hell is paved. Errado.
ainda tem coisa pra subir. Toma ali. Tomei ele rola. Eles não chegaram. Agora eu quero pôr. Stagger State é bom. Acho que esse aqui. Isso aqui. Beleza.
Velho, eu vou acabar com você, velho. Só me aguarda. O que é isso? Holograma. Como que eu dou um switch equipment mesmo? Next equipment F1. Não. Vai ser insert. Vamos ver como é que funciona primeiro, né? Beleza. Welcome to the UAC, opening the gates of hell with the key to the future. Matar essa mulher. Eu tô lascado. Matou, né? Só pode ser. Certo isso?